bancada da oposição Fretilin lá ia comentário quando a declaração se fez estado ia semana coto. Nebe ia possibilidade presidente da república se foi indulto ba Antônio da Conceição Calohan. Portanto, ia semana coto se fez estado José Ramos Horta declara ato foi indulto ba Antônio Calohan Galae. Ne e depende ba decisão final justi tribunal. Sefi bancada Fretilin Aniceto Guterres Lopes Sateten ato fo indulto o lae ne e competencia chefe estado niang tuir lei ne be vigor. A mi questiona é la lei da kona vai indulto, vai no tribunal, tem indecisão. Agora competência presidente da república cara fo indulto base, enquanto be lei ne be se em vigor. Aula ia comentário kona vai indulto. Lei rasik é inconstitucional, inconstitucional, presidente da república lo la aplica. E anessa ni presidente da república ni reasaune logo que promulga e loro promulga ne duni ni poca da indulto ba Emilia Pires ne que le lei ne halo para to dato liberta ema ser ne venia agrada ne costa, né? Não se deve nem agrar, nem gosta, nem malo, nem amigo, nem amiga. Pronto. Não, até nem o deputado Antônio Conceição, ele cira malo, ele tinha serviço uma casa para o doutor Ramos Horta, para sair da tribunal na eleição. E agora ser presidente da República, se é a tua favor. Reportagem Melda Fátima, Televisão Timor Post. Janela informação ba Emma Hoto. Atua ten informação atual dia gliu que ta haluha. Hane ham butau subscribe, like, halo comentário no fai tuta ba media social Hoto.